Oi, meu nome é Natália, tenho 34 anos, sou mãe de 4 adolescentes nascidos através da adoção tardia. Recentemente, eu fiquei viúva e a minha vida mudou de cabeça para baixo. Mas desde o comecinho ali da minha juventude, eu venho compartilhando tudo sobre a minha vida nesse canal. Eu fiquei parada por algum tempo, quase 2 anos, porque eu não tinha motivação, eu estava bem perdida em quem eu era. E agora eu decidi retornar com os vídeos. Então deixa seu like, se inscreva no canal e vem ver como que é a minha rotina, como que tá os meus filhos. E tem uma playlist inteirinha sobre adoção aqui no canal que pode te ajudar bastante. Bom, o vídeo de hoje vai ser totalmente narrado, mas fica aqui porque vai ser muito bacana. Eu tenho ficado muito pensativa e tentando me reconectar, me reconhecer, firmar a minha identidade em Deus. E esses dias eu vim pensando em alguns comentários que eu recebo, algumas mensagens. E algumas mensagens que eu recebo muito é: Nath, como seus filhos são amorosos. Nath, como seus filhos são calmos, como eles são obedientes. E a verdade é que eles não são perfeitos, mas sim, eles são bem fora da curva para adolescentes. Eu não tenho grandes dificuldades com eles. Eles me ajudam nos afazeres domésticos, eles estão sempre me abraçando, me beijando, dizendo que me ama, me presenteando com o dinheirinho que eles ralam o mês inteiro no trabalho. E essa conexão foi feita em pouco tempo, porque eu optei pela adoção tardia. Então os meus filhos já nasceram bem grandes para mim. O Danilo nasceu com 6 anos, a Clarice com 12, o Daniel com 8 e a Yasmin com 16. Hoje o Danilo tem 16 anos, a Clarice tem 17 anos, o Daniel tem 17 anos e a Yasmin tem 20, vai fazer 21. Em pouco tempo eu consegui criar essa conexão com eles de afetividade, um relacionamento amoroso, carinhoso. E eu escuto muito as mães se queixando de que os filhos não são assim. E eu sou muito observadora. E o que eu observo por aí, desde a minha infância, é que na maioria das casas existe um grande nível de estresse. Ou seja, pelas mães estarem, as mães e os pais, né, estarem sempre cansadas do trabalho, da rotina, elas acabam deixando de exercer a paciência, exercer o amor, a afetividade. Então, muitas crianças e adolescentes crescem na base do grito, do xingamento, das surras em exceção, né, excessivas, castigos excessivos. E não existe ali uma rotina. A criança, ela não tem as suas obrigações, ela não tem os seus afazeres e ela não recebe demonstração de afeto. Eu conheço as crianças que não têm liberdade de abraçar os pais, que nunca ouviram eu te amo. E aí, como é que eu faço para eu receber isso dos meus filhos? Eu ofereço. A verdade é que o exemplo, ele constrange e ele convence muito mais do que o conversar e do que o falar. Então, aqui, raramente, quando eu estou brava com os meus filhos, eu vou sair gritando e jogando as coisas. Na verdade, eu acho que eu nunca fiz isso. Xingar não é aceitável. Eu vejo muitos lares onde a gritaria, os palavreados chulos, sujos e baixos, é algo natural na criação dos filhos. E essa mesma mãe, esse mesmo pai que fala dessa maneira com o filho, ele espera que o filho seja amoroso, seja gentil, fale baixo e obedeça. Não tem como. Se você não oferece respeito e carinho, o seu filho, ele não vai te oferecer respeito e carinho. Aí, nesse momento, eu estou escrevendo cartas para os meus filhos. É algo muito natural que eu faço para eles desde que eles são muito pequenininhos. Em momentos aleatórios mesmo, eu escrevo bilhetinhos, post-its, coloco chocolate, presentinho, surpresa na cama deles, na mochila, quando eles eram menorzinhos, na lancheira. Para eles acharem durante o dia, quando chegarem da escola, do trabalho. E eles fazem o mesmo por mim. Quando eu trabalhava fora, era muito natural que eu trouxesse um docinho, um bombonzinho, algo do meu trabalho para eles, para que eles vissem que ao longo do meu dia eu lembrei deles. E eles fazem a mesma coisa, às vezes eles chegam da rua, eles trazem um lanche, uma balinha, um pirulito, um presentinho. Quando eles recebem o salário deles, eles também fazem a mesma coisa para mim.
Uma outra coisa que todo mundo sempre elogiou é o fato dos meus filhos cozinharem para mim. E às vezes eu nem peço, às vezes eu falo: mãe tá cansada, você pode fazer almoço ou a janta hoje? Mas às vezes não, às vezes eu só tô de TPM mesmo, ou eu só tô quietinha e de repente eu recebo um bolo, um sanduíche, algum agrado, uma barra de chocolate. E por que isso? Porque eu tô sempre cozinhando com muito amor pros meus filhos. Eu tô sempre fazendo algo que eles gostam de comer. Eu tô sempre pensando no que vai agradar eles. Tô sempre assando alguma coisa. Então lembra, gente, o exemplo, ele demonstra e ensina muito mais do que você só gritar e exigir. Então tenta mudar a rotina da sua casa. De vez você ficar gritando e exigindo, coloque regras e obrigações. Olha, cada um precisa fazer isso no dia. E no meio do decorrer do dia, demonstre amor por tudo isso, sabe? Seja fazendo uma refeição que seu filho gosta, seja deixando um bilhetinho no quarto, um post-it no sapato. Gente, demonstre afeto. Tem criança que nunca recebeu um eu te amo, tem criança que nunca recebeu um abraço, um beijo. Qual foi a última vez que seu filho adolescente te abraçou e te beijou? E se ele não fez isso, qual foi a última vez que você foi lá e deu um abraço nele, um beijo nele? Qual foi a última vez que você disse que te amo? É muito comum você ver uma criança de 5, 6 anos escrever uma cartinha para a mãe. Mas qual é a quantidade de vezes que você vê uma mãe escrever uma carta para um filho? Escreve ali que você sente orgulho, que você ama, quais são as qualidades dele. Sabe, demonstre afeto. Dê um presente fora de data para o seu filho, ore com o seu filho, dê uma bíblia para o seu filho, deixe ele te ver chorar para ele entender que você sofre, que você sente tristeza, que você é sensível e que o amor dele, o afeto dele te faz melhor, te faz alguém melhor, te faz alguém curado, sabe? Essa é a minha dica de hoje. Tenta exercer alguma dessas coisas no meio da semana, faça uma noite dos jogos, assista uma série bem bobinha que seu filho goste, mas você não goste, mas assista só para estar com ele. Escreva uma cartinha, dê um abraço, faça uma comidinha diferente que você sabe que é o favorito. Enfim, demonstre amor, derrame amor no seu lar. Faça isso pelo seu esposo também. Eu tenho certeza que se você fizer isso por uma semana, a atmosfera da sua casa também vai mudar. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Deixa seu like.